sabemos para onde a carga vai quando morre.
Enquanto percorria o submundo, Fênix não parava de pensar nos pais. Será que eles estavam seguros em Argos? Será que também foram transformados? Fênix... Que tédio! Surge um monstro imenso! Era gigantesco, mas Fênix apenas riu. Então você quer dançar, não é? Oh. Oh, é tão bonitinho. O monstro adorável era muito brincalhão. E era tudo o que ela queria para esquecer dos problemas. Era um presente do Olimpo que ela jamais esqueceria. Do fundo do seu vulnerável e generoso coração. Ah, tá bom. Faça como quiser. Só não me faça vomitar. Fênix enfrentou o monstro prontamente. O monstro atacou. Espere, quando o ladrão disse que era o jarro de Éolo, pensei que seria um jarro do Deus dos Ventos, não com o Deus dos Ventos. Não acredito que uma coisinha dessas consiga guardar o vento. Ah!
conto de Midas é uma boa lição para os mortais. Cuidado com o que deseja. Ele não conseguia comer ou beber, porque tudo o que tocava virava ouro. Deuses não precisam comer. Eu ficaria rico. E uma boa lição para você seria... Nem tudo diz respeito a Zeus.
Se Fênix olhasse no topo da torre do observatório, seria possível ver o planetário. Planetário? O que é isso? Ah, ele retrata a órbita dos planetas e... Quer saber? Deixa pra lá.
Enquanto continuava sua jornada, Fênix não podia deixar de imaginar se sua história seria contada entre as estrelas. Hermes sempre diz que as estrelas contam histórias, mas eu não entendo. É como se eu não soubesse ler. De certo modo, não estou surpreso. Parece que preciso decifrar isso para conseguir o pedaço que falta da asa. Ninguém decifra as estrelas. São as estrelas que nos decifram. Foi isso que uma vidente chamada Clia me disse. Nem vou contar o que aconteceu depois, mas as estrelas brilhavam demais. Ela roubou seu dinheiro. Verdade. Mas eu a transformei em uma baga de zimbro. No final, nem foi uma noite ruim. Thank you.
Bem-vindos à Ilha Dourada. Em memória de meu maior sucesso e de meu maior fracasso. Que os deuses aceitem minha oferenda para que eu o veja mais uma vez. Ícaro. Essas são as asas do grande Dédalo. Ele deve ter construído tudo que está aqui também, todos os templos. Não quero nem pensar como seria perder um filho. Recuperei o pedaço da asa e tirei o jarro de Éolo do Tártaro. Agora tenho que encontrar aquele sujeito no topo do observatório. Que foi? Eu não matei Ícaro. As asas do Dédalo que tinham defeito. E onde está Dédalo agora? Silêncio. Entendo. Fênix sem dúvida vai descobrir. Cedo ou tarde. Você não disse que estava preparando alguma coisa? Sim, me preparando para a sua volta. Está com as asas? Sim. Ótimo. Estão meio gastas, mas para você tá bom. Como é que é? Você está com o jarro, né? Prepare-se para abrir. O que é aquilo? Meu traiçoeiro! Achou que podia escapar de mim? Você roubou algo daquela coisa? Já falei, é um probleminha. Pobre garotinho de recados. Você não merece a coroa que recebeu. Nós vamos derrotar você, Tifão! Mais uma vez! Nós? Não existe mais nós. Acabou! Fênix, agora! Abra suas asas! Eu não consigo! Deixa comigo! Eu vou encontrar você! Certo. Precisamos ir a um lugar seguro já. O que era aquele monstro? Tifão. Jura? Aquele Tifão? Você nem faz ideia. Precisamos chegar ao Salão dos Deuses. Lá a gente conversa. Pronta pra voar? São as asas de Dédalo. Aquele Dédalo, o grande inventor.
E daí? Então elas não funcionaram direito e mataram o filho dele. Você vai ficar bem. Só não voe muito perto de Hélio. E nem vá ao banheiro durante as turbulências. Deve dar para você chegar à ilha sem se acidentar. Eu acho. Você literalmente me roubou e agora me salva. Por quê? Eu não entendi a maior parte do que o oráculo quis dizer, mas se a profecia estiver mesmo certa, salvação que vem do alto, você é a única que pode impedir Tifão de reformar o mundo. Nem sabemos se aquilo foi sobre mim. Você fica tentando ajudar as pessoas toda hora. Talvez devesse aceitar ajuda de vez em quando também. Do que você está falando? Pelas moiras! Como o arauto alado poderá prestar ajuda se você não me deixa fazer isso? Com a ajuda do arauto alado. Espere. Arauto alado? Mentira! Você é... Hermes, gosto de falar meias verdades, de pregar peças e de corridas longas pela praia. Podemos ir agora? Os outros deuses precisam de ajuda. Outros deuses? Quer dizer, as histórias são todas reais? Tem alguma coisa errada com você? Não fique aí parada, de boca aberta. Voe para a Ilha Dourada. Encontre-me no Salão dos Deuses. Estarei esperando. E com isso, Hermes desapareceu. Fênix ficou olhando para a estreita faixa de mar e os picos e vales da Ilha Dourada à frente. A longa jornada até seu verdadeiro destino estava diante de si. Espere! Isso foi só o prólogo? Como alguém demora tanto para começar a história? Odisseu já teria até voltado para casa. Ela está prestes a pular. Fique quieto e escute.
Seu mundo arruinado não merece minha perfeição, mas eu sou caridoso.
Ah!
Ha!
Ah!